E neste momento, em completa comunhão com nós mesmos, com nosso eu interior, com toda aquela luz que agiganta o nosso espírito, luz esta, centelha divina do Pai, que brilha em todos nós. Vamos entrando em sintonia com o nosso anjo guardião, com os nossos mentores, e nesta oportunidade bendita, agradecer ao Pai da vida por tudo que temos, por tudo que somos, pelas bênçãos de estar vestindo uma roupagem nova para dar continuidade à nossa evolução enquanto espíritos encarnados na Terra. E é nesta comunhão fraterna que vamos também para a realização de mais este culto do Evangelho em nosso lar, abrir as portas de nossa casa, de nosso coração, para receber todos aqueles benfeitores celestiais que, por vontade de Deus e de Jesus, participa conosco de mais esta plenária de oração, trazendo para nós as bênçãos do entendimento da mensagem. Que este Evangelho tenha o propósito não só de transformação do campo vibracional do interior de nosso lar, mas que traga para nós também as bênçãos e as oportunidades benditas de trabalharmos para a transformação interior de nós mesmos. Que o passe seja instrumento de tratamento, de cura, de alívio de todas as mazelas que carregamos no corpo e na alma. Que o passe seja renovador de nossas forças, para que na semana vindoura estejamos nessa mesma união fraterna com nosso anjo guardião, com os nossos mentores, ouvindo mais a nossa consciência, planejando a nossa caminhada, com a certeza de que Jesus estará guiando os nossos passos à medida que nós formos caminhando. Que a água que nós colocamos à disposição para ser imantada receba todas as energias do mais alto, se transformando no bálsamo divino, nesta fonte inesgotável de recursos que alimenta o nosso corpo e o nosso espírito. E é com esse sentimento de gratidão que nós iniciamos o culto do Evangelho, fazendo a leitura do livro Pão Nosso, dando continuidade aos nossos estudos. Capítulo 133 e 36. Lembrando que cada uma das mensagens contidas nesta obra de Francisco Cândido Xavier são mensagens ditadas pelo Espírito de Emmanuel. E no capítulo 133 e 36, com o título Conflito, vamos entender o que que Emmanuel está trazendo para nós como instrumento de reflexão nesta nossa caminhada rumo à evolução. Abaixo do título da mensagem de hoje, do capítulo 136, tem uma epístola de Paulo que está no livro de Romanos, no capítulo 7, versículo 21. Paulo diz assim: acho, então, esta lei em mim. Quando quero fazer o bem, o mal está comigo. E abaixo desta epístola, Emmanuel constitui a seguinte mensagem: os discípulos sinceros do Evangelho, à maneira de Paulo de Tarso, encontram um grande conflito na própria natureza. Quase sempre são defrontados por enormes dificuldades nos testemunhos. No instante justo, quando lhes cabe revelar a presença do divino companheiro no coração, eis que uma palavra, uma atitude,
ligeira os traem, diante da própria consciência, indicando-lhes a continuidade das antigas fraquezas. A maioria experimenta sensações de vergonha e dor. Alguns atribuem as quedas à influenciação de espíritos maléficos e geralmente procuram o inimigo no plano exterior, quando deveriam sanar em si mesmos a causa indesejável de sintonia com o mal. É indubitável que ainda nos achamos em região muito distante daquela em que possamos viver isentos de vibrações adversas. Todavia, é necessário verificar a observação de Paulo em nós próprios. Enquanto o homem se mantém no gelo da indiferença ou na inquietação da teimosia, não é chamado à análise pura. Entretanto, tão logo desperta para a renovação, converte-se o campo íntimo em zona de batalha contra a aspiração bruxuleante do bem. No dia que passa, levanta-se a pesada bagagem de sombra acumulada em nossas almas desde os séculos transcorridos. Indispensável, portanto, grande serenidade e resistência de nossa parte, a fim de que o progresso alcançado não se perca. O Senhor concede-nos a claridade de hoje, para esquecermos as trevas de ontem, preparando-nos para o amanhã, no rumo da luz imperecível. Importante aqui acentuarmos, logo na epístola, quando Paulo diz assim: acho então esta lei em mim, é a lei de nossa natureza. Quando quero fazer o bem, o mal está comigo. E o conflito, para a maioria de nós, ele é benéfico, porque o conflito sinaliza para nós que o nosso interior está carregado de boas intenções. E muitas vezes nós conflitamos com nós mesmos. Será que eu sigo adiante com as minhas boas intenções? Ou será que dou vazão aos sentimentos exteriores que apequenam o meu espírito? Sentimentos que me rondam, sentimentos que são tentadores. E aí, na maioria das vezes, por invigilância, pelas nossas escolhas, pela falta de atenção em administrar com sabedoria o nosso livre arbítrio, nós vamos pelo caminho mais fácil. Fazemos escolhas que vão custar caro para nós, para atender às nossas necessidades exteriores. E aí nós ficamos conflitando com a nossa consciência. Ah, mas se eu tivesse feito de outra forma, talvez teria sido melhor. O que ocorre quando nós, devido à invigilância com estes nossos conflitos, fazemos escolhas que vão prejudicar a nossa marcha? Nós também temos que ter a consciência de que, se nós somos dotados da capacidade de gerenciar as nossas escolhas, de gerenciar os nossos pensamentos, os nossos sentimentos,
as nossas atitudes, é importante que nós reflitamos de que somos responsáveis pelas nossas escolhas e nós teremos que arcar também com a administração dos problemas decorrentes das nossas más escolhas. Então, Emmanuel e Paulo estão nos convidando a estar mais conectados com nós mesmos, ouvir mais a luz da nossa consciência, para que desta forma possamos estar cada dia nos capacitando para administrar com sabedoria as nossas escolhas, sem trair a nossa consciência. Estar avançando cada vez mais na proposta de atender ao bem do que ao mal. Porque todos nós, quando vamos praticar uma ação que vai contra os nossos princípios, os nossos valores, a nossa conduta enquanto indivíduo em processo contínuo de evolução, recebemos como instrumento divino, através de nosso anjo guardião, de nossos mentores, o auxílio para que se acenda essa luz interior, que é a luz da nossa consciência, que sinaliza para nós que a atitude a ser tomada vem como o instrumento que violenta a nossa consciência, os nossos princípios, os nossos valores, que a conduta, quando ela é negativa, vai nos tirar do caminho, vai atrasar a nossa marcha. Mas, muitas vezes, nós pecamos, porque nós agimos muito mais impulsionados pelo campo da emoção do que pelo campo da razão. Traímos a nós mesmos, traímos a nossa consciência, os nossos princípios, a nossa concepção de vida, os nossos valores. E aí vem aquele apelo do remorso. Mas por que que eu traí a minha consciência? Neste momento é comum, muitas vezes, blasfemarmos contra Deus. Puxa, mas se Deus está no meu caminho, por que é que Ele não me livrou de uma situação tão danosa para a minha vida, para a minha caminhada? Na verdade, Deus nunca larga da nossa mão. Ele está sempre do nosso lado, através do nosso anjo guardião e dos nossos mentores. Só que todo esse campo eletromagnético de luz que é concedido a cada um de nós, através do nosso anjo guardião e dos nossos mentores, não é que ele não funciona. Acontece que o Criador nos dá também a capacidade de fazer as nossas escolhas. Porque muitas vezes se faz necessário errarmos para que a gente possa aprender com o nosso próprio erro. Porque senão, que evolução nós teríamos se todas as vezes que nós estivéssemos numa encruzilhada para fazer a escolha entre o bem e o mal, alguém viesse direcionar as nossas escolhas? Que evolução nós teríamos? Qual seria o mérito e a conquista do Espírito? Uma vez que a Terra para nós é escola divina, onde nós vamos aprender através do aprendizado, através da análise dos nossos erros, é que nós vamos endireitando a nossa marcha. Então,
a lição de hoje sinaliza para nós, através de Paulo e Emmanuel, de que o conflito é instrumento benéfico para que nós possamos dialogar mais com a nossa consciência, estar trabalhando mais na administração dos nossos sentimentos, vencer a nós mesmos quando somos atraídos mais pelo campo da emoção do que pelo campo da razão. E nós passamos por essa difícil escolha todos os dias da nossa vida, nas coisas mais simples, até nas coisas mais complexas. Nós precisamos utilizar da nossa capacidade de raciocínio para fazer as nossas escolhas entre o bem e o mal, entre parar ou prosseguir. Faz parte da nossa evolução enquanto indivíduo. E as nossas escolhas implicam diariamente na nossa evolução no campo intelectual, moral, ético e espiritual. Então, nós precisamos todos os dias estarmos conectados com nós mesmos. E quando nós errarmos pelas nossas escolhas infelizes, que nós busquemos no Evangelho de Jesus o auxílio tão necessário, as palavras divinas que chegam para nós como bálsamo, aliviando a nossa consciência, nos preparando para que nós aprendamos primeiro a perdoar a nós mesmos, depois não culpar os nossos semelhantes pelos nossos erros, pelas nossas más escolhas, pelas nossas más tendências, pelas nossas más inclinações, mas buscando nos nossos erros a oportunidade de reerguimento, de sairmos fortalecidos de uma situação negativa, transformando essa oportunidade em bênçãos para nos conduzir de forma positiva. E é desta forma que nós vamos tendo a oportunidade, através de nossa marcha contínua, de conhecer a nós mesmos, de buscar para nós todos os dias princípios e valores que vão nortear a nossa caminhada, que vão alimentar a nossa conduta, para que nós possamos verdadeiramente abrir um diálogo franco, honesto e sincero com os dois sentimentos da razão com a emoção. Vamos aprender a conter mais o ímpeto de ansiedade. Vamos dialogar mais com o sentimento da razão, que estará colocando as nossas emoções num caminho leve e seguro, trazendo para nós a maturidade da nossa consciência. É o que Emmanuel coloca para nós hoje, que nós aprendamos a dialogar mais com a nossa consciência, estar em paz com nós mesmos, buscando todos os dias administrar, buscando um equilíbrio entre estes dois sentimentos que guiam a nossa caminhada, o sentimento da razão e da emoção. E quando nós nos sentirmos fracos, incapazes de vencer os obstáculos que nós mesmos colocamos na nossa marcha, que nós possamos recorrer ao Mestre Jesus, porque Ele estará sempre com as mãos em nossos ombros, mostrando para nós o caminho seguro, a direção certa, porque Jesus
é para nós a bússola segura que vai nos guiar no caminho seguro até o Pai. Então, que Jesus abençoe grandemente Paulo pela epístola e Emmanuel, que através desta epístola constituiu para nós uma mensagem que mostra para nós o caminho para aprendermos a administrar as nossas emoções, nos tornando pessoas seguras, mais equilibradas, podendo desta forma ser exemplo para os nossos semelhantes. E é com esse sentimento de gratidão. Abraçamos fraternalmente essa espiritualidade amiga que vem trazer para nós a intuição para a compreensão da mensagem. Vamos vibrar paz, luz, amor, serenidade a todos aqueles que avizinham a nossa casa, que moram no mesmo bairro e na mesma rua, que através de nossas vibrações e orações, a nossa casa seja o farol capaz de iluminar toda a nossa rua, todo o nosso bairro, através da união fraterna com toda essa espiritualidade amiga. Vibremos paz, luz, amor, as nossas casas de oração, aos seus dirigentes, que possam estar todos os dias buscando no Evangelho de Jesus a capacitação de si mesmos para serem instrumentos divinos do Criador. Que possa abraçar todas aquelas almas cansadas que vão à casa espírita buscar a luz, o conforto, a palavra que alimenta, a palavra que cura todas as dores morais, a palavra que norteia o caminho. Que as casas de oração sejam o porto seguro para todas as almas cansadas, que sejam capazes de oferecer a palavra que alimenta o corpo e o espírito. Vamos vibrar por nossa família, através destes momentos de oração, de integração com o plano maior, pedimos por todos aqueles que estão na casa do Pai, que recebam as nossas sinceras vibrações de amor, que possam nos educandários da alma ter a conexão direta com o Espírito trabalhando para alcançar a luz. Os irmãos que estão nos umbrais da vida, que possam receber as nossas mais sinceras vibrações de paz, de luz interior. Vamos vibrar pela família consanguínea que assim como nós está no berço terreno, que assim como nós está na marcha, buscando alcançar todos os objetivos da evolução do Espírito. Que Deus abençoe, que possamos juntos, através dos laços consanguíneos, construir a marcha segura, baseado no afeto, no amor, no perdão, no trabalho para a reparação das faltas passadas. Que a construção destes liames de amor e de fraternidade se torne eterna entre nós. Vamos com muito amor, agora, unidos por esta corrente de luz, apresentar todos aqueles que, por vontade de Deus, são nossos tutelados, se encontram sob o mesmo teto. Que nossa casa seja para nossa família o porto seguro, o local de repouso, de partilha justa do pão de cada dia, o local de aprendizado, o local de convivência pacífica e harmoniosa com os nossos pensamentos, com os nossos sentimentos. Que o Evangelho de Jesus seja a cartilha norteadora para que toda a nossa família alcance os princípios e valores tão necessários à evolução do Espírito e que prevaleça sobre nós o afeto, o carinho, o amor e principalmente o respeito. Vamos vibrar pelo ambiente de trabalho, pedindo a Deus que se forme um ambiente salutar, uma vez que nós passamos 70% do tempo
do nosso dia, 70% do nosso tempo enquanto espíritos em marcha na Terra, muitos de nós estamos conectados com os nossos companheiros de jornada no trabalho. Que este trabalho traga para nós as ferramentas de burilamento, de aperfeiçoamento, de tudo aquilo que nós precisamos realizar para ser pessoas mais evoluídas intelectualmente, no campo moral, no campo espiritual. Que os frutos do salário sejam divinos para que alcancemos a prosperidade, não só material, mas espiritual. Que em nossas vibrações esteja inserido o companheirinho de mais difícil convivência. Porque ele sinaliza para nós o quanto nós temos que trabalhar no aperfeiçoamento das virtudes do amor, da bondade, da paciência, da fraternidade e do perdão. Vamos vibrar por toda a família universal, onde pulsa um coração humano, que neste momento seja preenchido de fé, de amor, de luz e principalmente de esperança. Vamos vibrar por todos os lares, rogando a Deus e a Jesus, que não falte a centelha divina do Cristo Jesus, preenchendo de amor e de luz os corações partidos pela dor do luto. Que através da oração, estes irmãos possam continuar conectados, os que ficaram na dimensão terrena, que continue em vibração positiva para aqueles que foram chamados para a dimensão maior, que retornaram para a casa do Pai. Vamos vibrar pelas famílias desalinhadas, pelos desafetos, que possa haver entre nós a conduta amorosa da humildade, buscando reforçar esses laços com o perdão, com o amor, com a fraternidade. Que possamos vencer todos os conflitos, sejam conflitos religiosos, intelectuais, morais, que saibamos não impor aos nossos semelhantes, aos nossos consanguíneos, a nossa verdade, mas que saibamos ter humildade para convivermos em paz, aceitando as diferenças, porque elas também traz para nós as bênçãos do aprendizado e da evolução. Vencer as diferenças é mais importante para quem busca a compreensão do que para aquele que impõe as suas verdades. Que nós sejamos humildes, abraçando a tudo e a todos, aceitando a tudo e a todos, agradecendo a Deus pelas diferenças que estão instaladas dentro da nossa casa. Vamos vibrar com amor por todos aqueles que padecem pela enfermidade do seu ente querido. Que a dor e o sofrimento do nosso consanguíneo seja aprendizado para nós atuarmos sempre no campo da proteção, do amor, da bondade, da fraternidade, assistindo ao nosso irmão para que ele possa, fortalecido, vencer as mazelas, as feridas que estão prejudicando o corpo e a alma. Vamos com amor vibrar pelas famílias que padecem pela vulnerabilidade social, pela falta do trabalho, pela falta do pão de cada dia, da moradia segura. Pedir a Jesus que possa contemplar os nossos irmãos com tudo aquilo que se faz necessário para o reerguimento, para a assistência da família. Vamos vibrar pelo nosso planeta Terra, pelo fim das guerras, pela paz no mundo entre os homens, que tremule em nosso coração a bandeira alva do Cristo Jesus, nos convidando a sermos mais humanizados, para que alcancemos os princípios e os valores do cristianismo, para que esta bandeira não tremule só em nosso coração, mas que ela possa ser erguida entre todos nós, para que sejamos um só povo, uma só nação, caminhando sempre na direção
da evolução do espírito enquanto indivíduo que experiencia a vida na Terra. Vamos vibrar pela nossa pátria, pelo mandatário maior do nosso país, pelo mandatário do nosso estado, pelo mandatário do nosso município, para que possa, aliado aos profissionais, constituir políticas públicas que possa atender à necessidade de toda a nossa nação. Vamos agradecer a Deus e a Jesus por mais este culto de amor em nosso lar, rogando ao Criador que a semana vindoura seja preenchida de bênçãos e de luz, que saibamos administrar melhor os nossos conflitos interiores, que saibamos organizar os nossos pensamentos, ouvir mais a nossa consciência, trabalhar no equilíbrio da nossa razão com a emoção, para que sejamos todos os dias fortalecidos diante da marcha, buscando cada um de nós a evolução que se faz necessária ao nosso espírito. E assim, com esse sentimento de amor e gratidão, agradecendo a Deus e a Jesus pelas bênçãos de mais este culto do Evangelho em nosso lar, vamos agradecer ao Pai com a oração do Pai Nosso que estás nos céus. Santificado seja o vosso nome, assim na terra como nos céus. Pão nosso de cada dia dai-nos hoje. Perdoai, Senhor, as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixei cair em tentação, mas livrai-nos de todo mal, porque teu é o poder, o reino e a glória, sobretudo e sobre todos nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, porque bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Obrigada a Deus, obrigada a Jesus, obrigada Mãe, por mais este culto realizado em nosso lar.